Saudações a galerinha que curte o canal, tudo bem com vocês? Andréia chegando apresentando mais um vídeo aí para vocês, um vídeo super bacana e hoje eu tô muito animada para fazer esse vídeo porque a gente vai falar de uma grande parceria que a gente conquistou aqui no quintal, porque vocês sabem que além da hortinha e sacos, a gente também planta em vasos, né? Frutíferas em vasos. E eu vou contar todo o segredinho aí do sucesso das nossas frutíferas em vaso, todas produzindo um espetáculo, uma beleza mesmo. E eu vou contar tudo para vocês, vou contar de onde vêm as nossas mudas, vou contar dessa grande parceria. Então fique até o final, não percam, porque vai valer muito a pena. Então, gente, eu vou começar mostrando aqui para vocês esse meu pezinho de araçá. Bom, vou mostrando e vou contando para vocês os segredinhos aí, de onde veio essa muda. Bom, eu só comecei a ter sucesso com as frutas aqui no quintal, gente, quando eu comecei a comprar de um viveiro que fica perto aqui da onde eu moro, da minha região, e que é um viveiro assim que tem todo o diferencial, porque ele simplesmente não vende mudas. Ele cuida realmente das mudinhas. Então você percebe que as mudinhas chegam na sua casa e são mudinhas bem cuidadas, são mudinhas nutridas, né? São mudinhas que isso vai fazer toda a diferença. Porque quando você compra mudas já doentes, mudas que não estão, né, cuidadas como deveria, é mais difícil, né? Porque você vai ter que se empenhar muito ali para poder produzir, né? Então, esse viveiro, que é o Flor na Mata, recebe o diferencial das mudas. Então, isso aí vai fazer toda a diferença, gente. Olha esse pé de araçá plantado nesse saco de arroz. Ele veio num vaso de plástico e era menor que o saco. Então, eu preferi transplantar para cá até estar tá adquirindo o vaso para ele, que eu estava sem o vaso na época em que chegou. Porém, depois que eu comprei o vaso, eu fiquei com dó de mudar daqui, tirar aqui do saco, porque já estava soltando os primeiros frutos, que são esses daqui, que estão crescendo bonitinho aqui. Tem quatro frutinhos bem grandes. Aí, o que que eu preferi? Eu preferi deixar esses frutos crescerem primeiro aqui no saco mesmo, para depois estar fazendo o replante. Só que agora eu tô com uma nova dificuldade, porque ela soltou mais frutos, gente. Mas soltou muito botão floral aqui e tá uma verdadeira riqueza. Então, eu vou ter que transplantar assim mesmo, olha isso. Olha aqui, todo galinho que você olha, ó, tem botãozinho floral. Que bênção, né? O araçá é uma fruta nativa, né, da nossa Mata Atlântica. E é um frutinho assim não muito conhecido, né? Muita gente nunca comeu. Eu mesma nunca comi araçá, porque não é uma fruta comum, né, que você encontra no mercado, né? Que você tem acesso, né? Muita facilidade, infelizmente, né? Porque eu acho que essa maravilha deveria ser vendido pra gente também, né? Ser comercializado, né? A gente poderia encontrar assar no mercado. Já pensou que maravilha? Então, mas tá aí, compensa muito, vale muito a pena. Então, o Flor na Mata, quando vende essas mudas pra gente, já vende mudas assim de qualidade, que já vem, sabe, querendo produzir, querendo dar fruto. Então vale muito a pena. Eu vou deixar o contato aí na descrição do vídeo. Ele entrega para toda a região do Vale do Paraíba e Litoral Norte. Então toda essa região aí pode estar fazendo pedido com ele. E esse foi o araçá. Agora vem ver a goiaba, gente. Que show que tá essa goiabeira também, olha isso. Cheio de brotinhos. Uma verdadeira riqueza.
Olha isso. Olha isso. Todos com brotinhos, né? Que bem provavelmente vem as florzinhas também. Os frutinhos, né? Os primeiros frutinhos chegando. Agora vem ver a jabuticabeira que eu comprei dele também. Essa pitanga também eu adquiri com ele. A pitanga eu ainda não fiz o transplante dela. Olha só, a pitanga ainda tá no vaso que vem lá do viveiro. Vem nesse vaso aí. E para você ver a qualidade da muda, que olha aí, eu nem fiz o transplante dessa pitangueira ainda. Olha a qualidade dessa árvore. Olha como que ela tá linda. Olha isso. Olha que beleza. Olha as flores, gente. As folhas, gente. Flores não, é, falei errado. Olha as folhas. Então, vale muito a pena, gente, adquirir mudas assim. É, vocês lembram que eu já contei a história dessa laranja aqui, né? Laranja, eu insisto em chamar de laranja, mas é pocã, né, gente? Eu confundo pocã com mexerica, para mim é tudo igual, tudo a mesma coisa, mas não é, né? Tem diferença, então, mas é pocã. É, já chamei de mexerica aqui, já chamei de laranja, já chamei de tangerina, de tudo, menos do nome correto, que é pocã. É ponca, né? Na verdade, é assim que se escreve e se fala, né? Ponca. E a gente fala pocã, né? Jeito popular de se falar. Mas já contei a história dela, comprei pela internet, né? Um site na internet, e ela chegou bem doentinha aqui em casa, né? Tem aí um vídeo aí, vou deixar no final aí para vocês. Então, é a importância de você adquirir mudas de qualidade, porque olha essa daqui, foi muito sufoco para poder cuidar dessa planta, para que ela esteja assim hoje, ó. Agora, quando você já compra uma planta de qualidade, como vem do viveiro flor na mata, você está adquirindo já uma planta com alto potencial de produção. Isso é maravilhoso. Então a gente virou cliente. Eu só vou comprar dele. A partir de agora é só o Flor na Mata. Aí, esse coentro, como tá lindo, florido, eu coloquei ele aqui propositalmente para poder polinizar aqui o pezinho de pocã, né? Porque as abelhinhas amam. Olha aí, não sei se vocês conseguem ver elas voando aí. As abelhinhas nativas, sem ferrão, estão voando por aí por causa do coentro aqui, ó. Dando um show esse coentro. Então, façam isso. Deixem flores, ervas, né, que estão florescendo também, estão em época de florescência. Deixem próximas frutas. Aqui o manjericão, que eu também propositalmente trouxe para cá. Que tá florindo também, elas adoram, propositalmente para poder florir para poder polinizar as nossas flores de frutas, né? Bom, agora vem ver a jabuticaba. A jabuticaba é um verdadeiro espetáculo também. Olha aí, o pé de jabuticaba com as primeiras jabuticabinhas. Deu uma bem ali embaixo. Olha aí que coisa linda. A jabuticabinha ali. Cheio de flores. Olha aqui os botõezinhos florais. Não sei se dá pra ver, eu acho que não dá. Tá escuro demais. Olha aí que linda. Olha aí. Depois que eu fiz o transplante dela aqui para esse vaso de feltro, ela cresceu muito. Já falei desse vaso também, tá, gente? Tem um vídeo aí só para falar desse vaso. Vou deixar no final também, quem tiver interesse em saber mais sobre o vaso de feltro. Depois que eu fiz o transplante, ela ficou gigantona assim, soltando as primeiras jabuticabinhas pra gente.
Então foi isso, galera. Essas são as frutas aí do Flor na Mata que a gente adquiriu. E a gente está muito contente aqui no quintal de ver as nossas frutinhas todas produzindo. E vou deixar o contato, como já falei. Fala lá com o Rogério, você que vai adquirir e veio pelo, viu aqui o nosso vídeo, fala que você veio pelo Horta Fácil, que ele tem certeza que ele vai dar um descontinho bem bacana para você lá. Gente do céu, faltou mostrar a temoia. Ah, não podia concluir esse vídeo sem mostrar essa riqueza aqui, né? Olha aí, gente, a temoia acabou de passar por aquele processo que passa as atemoias, pinhas, fruta do conde, né? Que é cair todas as folhas. Ah, tenho que contar que ela ainda também não foi transplantada. Olha aí, junto com ela tem um mentruz maravilhoso aí, ó. Pedindo para ser colhido, né? Delícia colocar na salada ou fazer um chazinho de mentruz, né? Fortalecer o sistema imunológico, pulmão. Mas enfim, o vídeo vai ficar longo se a gente começar a falar do mentruz, né? Então, ela acabou de passar por aquele processo dela de cair todas as folhas, que é normal, né? Desse tipo de frutífera aqui. E agora ela tá vindo a brotação, ó. Que coisa mais maravilhosa. Cheia de brotinhos, tá uma verdadeira riqueza também o pezinho de atemoia. Assim que possível, vou fazer o transplante dela, o replante, né? Dela para o vaso definitivo. E tá aí. E também preciso dizer que o Flor na Mata deu uma cortesia aqui ao canal. E aqueles que são aqui da região de Pindamonhangaba, Taubaté. Podem participar de um sorteio que eu vou deixar aí na descrição também, o passo a passo para você participar. E você vai receber como cortesia um lindo pé de araçá e um pé de amora. Olha que maravilha! Então, você que é de Pindamonhangaba e Taubaté, podem participar aí do sorteio. É só acompanhar aí na descrição o passo a passo, tudo que você tem que fazer. Para poder ser talvez o contemplado de uma maravilha dessa, hein? Fiquem com Deus. Beijão. Até o próximo.